medicina brasileira. Gabriela, Rafaela e Isabela são trigêmeas, só que duas irmãs nasceram ligadas pela barriga. A cirurgia para separar as siamesas exigiu um cuidadoso trabalho de preparação que levou meses. E o Fantástico acompanhou tudo de perto. Quase um ano depois do nascimento das trigêmeas Gabriela, Rafaela e Isabela, a sensação é de alívio para a dona de casa Sara e para o caseiro Agnaldo, moradores de Rio Claro, no sul do estado do Rio. Foi uma gravidez planejada. A gente planejou, mas a gente não imaginou. Entendeu? Foi uma surpresa. Ah, o canal tá escrito aqui. Surpresa mesmo de ultrassom. Impediu que as bebês pudessem ir para casa com os pais depois do parto. Com 5 meses descobri que a Rafaela e a Gabriela eram siamesas. E também descobri que eram 3 meninos. Eles viram primeiro a Isabela. Depois foram para elas. E aí ela foi me mostrando, né? Aqui tá a cabecinha, às vezes separado, o coraçãozinho. E aí quando chegava mais da parte do peito para baixo, eu vi que foi lá. Eu, na hora, fiquei em choque. Meu marido segurou na minha mão, ele, nossa, ele teve do meu lado todo o tempo, todo momento. Um caso inédito no país. Isso trata-se de uma malformação congênita extremamente rara, duas siamesas e outra criança na mesma gestação, ou seja, uma gestação de trigêmeos sendo dois siameses. É extremamente raro, em qualquer lugar do mundo. Nós vimos na literatura não mais que 13 casos descritos e no Brasil não tem relato antes desse nosso caso. O parto aconteceu em uma maternidade pública. Eu fui internada 1 mês antes, minha bolsa estourou no sábado, dia 2 de fevereiro, e no domingo, 9h30, elas nasceram. Com apenas 6 dias, as gêmeas siamesas foram transferidas para o Hospital Estadual da Criança, no subúrbio do Rio. A gente tem um centro de referência de doenças complexas do recém-nascido aqui nesse hospital. Só que antes da cirurgia de separação, as bebês precisaram ganhar peso, ficar mais fortes. Isso é muito importante, porque elas tinham um fígado em comum, uma parte da parede torácica e a parede abdominal quase toda em comum. Ou seja, precisa ganhar peso, crescer, para que a gente tenha estrutura para fechar, né? A equipe médica, com mais de 50 profissionais, passou 5 meses estudando todos os detalhes da cirurgia. Exatamente, para a gente tentar ver o grau de dificuldade. Então, nós simulamos a cirurgia desde as crianças saindo da UTI. Desde a entrada no centro cirúrgico, desde a intubação. Os manequins se viram para a gente simular todos os passos da operação. Eles são muito parecidos com o bebê comum. Botamos eles de forma siamesas, amarrados com fitas especiais, ao final da separação das crianças, como levaríamos uma dessas crianças para uma outra mesa, de forma estéril, para que não contaminasse a cirurgia. Quando fosse separada, já tinha que a outra mesa estar rigorosamente pronta e a outra equipe rigorosamente pronta para receber. Ou seja, nós fizemos e anotamos tudo isso e filmamos, para que no dia não faltasse absolutamente nada. A cirurgia aconteceu no dia 5 de julho e durou 9 horas. Foram 10 cirurgiões, 6 anestesistas, 4 instrumentadoras cirúrgicas, 4 enfermeiras na sala. Fora os pediatras, os enfermeiros e técnicos da unidade de terapia intensiva. Os sorrisos da equipe não deixam dúvidas. A operação foi um sucesso. É um motivo de muito orgulho para nós. A gente é um pequeno hospital da rede pública, no subúrbio do Rio de Janeiro, onde a gente está conseguindo fazer uma medicina realmente muito similar à medicina que se faz nos melhores hospitais do mundo. Finalmente, Gabriela e Rafaela foram liberadas para ir para casa junto com a irmã Isabela e os pais. A gente gerou elas novamente, né? Fiz 9 meses, quase 10, né? Quando a gente engravida, o sonho de a gente sair na maternidade com o seu bebê. E eu não pude, né? E agora eu poder sair é como se elas nascessem hoje. Eu estou muito agradecida que deu tudo certo. E muito feliz.